Postulantes a adoradores, por favor, aproxímense en los pies del escenario. Los postulantes a adoradores, por favor, se aproximen a los pies del escenario. A pedido de nuestro Señor. A pedido de nuestro Señor. El Señor pide que traigan aquí los pañuelos. El Señor pide que traigan ante aquí los lenzos. Y los prendedores de la orden. Y los pins de la orden. Para dejarlos a sus pies. Para dejarlos a sus pies. Todos aquellos que puedan se arrodillar en el tiempo que consigan. Todos aquellos que puderem vão se ajoelhar o tempo que conseguirem. Com quietude. Com quietude. Las personas más adultas no se arrodillarán, dijo el Señor. As pessoas com mais idade não vão se ajoelhar, disse o Senhor. Que se arrodillen lo harán por los que no pueden. Aqueles que se ajoelharem farão por aqueles que não podem. Y por los que no están aquí. E por aqueles que não estão aqui. Ante mi presencia. Diante de minha presença. Estamos preparando, dice nuestro Señor, una ceremonia eucarística. Estamos preparando, dice nuestro Señor, una ceremonia eucarística. Y antes de recibir el Sagrado Sacramento. Y antes de receber el Sagrado Sacramento. Adoraremos. Adoraremos. Y contemplaremos. Y contemplaremos. Ese misterio de amor. Ese misterio de amor. Presente en la Eucaristía. Presente en la Eucaristía. Mi cuerpo vivo y presente en la Eucaristía. Mi cuerpo vivo y presente en la Eucaristía. Se ha hecho presente a través de los tiempos y de las generaciones. Fez-se presente a través dos tempos e das gerações. Y aún más presente y más vivo. Y ainda más presente y más vivo. A través de todos los que lo adoran. A través de todos los que lo adoran. He hecho milagros eucarísticos. Realizei milagres eucarísticos. A pedido de mi Padre Celestial. Pedido de meu Pai Celestial. Para que la humanidad pudiera creer. Que a humanidade pudesse acreditar. Que soy yo el Redentor. Que sou eu o Redentor. El que viene al mundo de tiempo en tiempo.
o que vem ao mundo de tempo em tempo, para traer a los hombres y a las almas, para trazer para os homens e as almas la redención, a redenção. Es este milagro vivo en la Eucaristía que se repite de tiempo en tiempo. É este milagre vivo na Eucaristia que se repete de tempo em tempo e que tenta penetrar e reflejar-se no coração dos seres humanos. E que tenta penetrar e refletir no coração dos seres humanos. Para que os homens na Terra representem a Cristo. Para que os homens na Terra representem a Cristo. Vivo e resplandecente na Eucaristia. Vivo e resplandecente na Eucaristia. Em los altares de la adoración. Nos altares da adoração. Hoy ese misterio de amor se vuelve a repetir y a presentar ante ustedes. Hoje este mistério de amor volta a se repetir e se apresentar diante de vocês. Porque el tiempo lo necesita. Porque o tempo necessita disso. Y la humanidad también lo necesita. E a humanidade também o necessita. Sabiendo que sin la revelación de estos misterios, sabendo que sem a revelação destes mistérios que estão escondidos na Santa Eucaristia, que estão escondidos na Santa Eucaristia, a humanidade não poderá prevalecer no fim dos tempos. A humanidade não poderá prevalecer no fim dos tempos. E tampouco atravessar o fim dos tempos. E nem atravessar o fim dos tempos. Por todo o que hoje sucede no mundo. Por tudo aquilo que acontece hoje no mundo. De uma forma injusta e desequilibrada. De uma forma injusta e desequilibrada. Por isso eu me hago presente. Por isso eu faço presente. Nos altares de todas as igrejas. Nos altares de todas as igrejas. Para que minha igreja celestial descenda à terra. Para que minha igreja celestial descenda à terra. Colme os corações. Preencha os corações. Vivifique o espírito de cada ser. Vivifique o espírito de cada ser. E entre em comunhão eterna com o Padre, o Filho e o Espírito Santo. E entre em comunhão eterna com o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Por isso, me vengo a entregar a vocês novamente na Eucaristia. Por isso, venho me entregar a vocês novamente na Eucaristia. E ao entregar-me a vocês, companheiros. E ao me entregar a vocês, companheiros. Me entrego de novo à humanidade. Entrego-me novamente à humanidade. Ao planeta. Ao planeta. Às nações e aos povos. Às nações e aos povos. Mesmo que não conozcan quem é o Cristo. Mesmo que não conheçam quem é o Cristo. Pero la esencia de la vida. Mas a essência da vida. Es en donde se realiza el plan de Dios. É o dom onde se realiza o plano de Deus. Son sus esencias más profundas. São suas essências mais profundas. Sus espíritus. Seus espíritos. Que recebem o Espírito de Deus. Que recebem o Espírito de Deus. Por meio dos impulsos de luz. Por meio dos impulsos de luz. Que traz para as almas a Santa Eucaristia. Que traz para as almas a Santa Eucaristia. Elevem seus corações nesta hora. Elevem seus corações nesta hora. Coloquem ante os tronos de Deus cada uma de suas súplicas. Coloquem diante do trono de Deus cada uma de suas súplicas. Para que algum dia. Para que algum dia. Por meio da fé. Por meio da fé. E a confiança de Deus. E a confiança de Deus. Representem o Filho do Padre na Terra. Representem o Filho do Pai na Terra. Por meio do exercício tão importante da adoração. Por meio do exercício tão importante da adoração. Que estabiliza las energías. Que estabiliza as energias. Que evita las catástrofes del mundo. Que evita as catástrofes do mundo. Que los aparta y los protege de todo mal. Que os afastam e os protegem de todo mal. Que los eleva en conciencia y en espíritu. Que os elevam em consciência e em espírito. Que les trae sabiduría y discernimiento. Que lhes traz sabedoria e discernimento. Que les concede la paz y el amor de Dios. Que lhes concede a paz e o amor de Deus. E a comunhão interna com seu ángel de la guarda. E a comunhão interna com seu anjo da guarda. E o mais importante dom que Deus lhes entrega através da adoração. E o mais importante dom que Deus lhes entrega através da adoração. É o sacramento da reconciliação. É o sacramento da reconciliação. Porque Deus sabe, companheiros.
Porque Dios sabe, compañeros, que los hombres y mujeres de la tierra son frágiles. Que os homens e mulheres da terra são frágeis. Ante las pruebas y ante la tentación. Diante das provas e diante da tentação. Pero la fortaleza que ustedes pueden alcanzar mediante la adoración. Mas a fortaleza que vocês podem alcançar por meio da adoração. A mi cuerpo eucarístico. Ao meu corpo eucarístico. Es lo que les permitirá. É o que lhes permitirá. Siempre elevar los ojos al horizonte. Sempre elevar os olhos para o horizonte. Y encontrar en ese horizonte de amor. E encontrar em nesse horizonte de amor. Mi presencia pura e inmaculada. Minha presença pura e imaculada. Yo los vengo a entregar a mi Padre por medio de esta ceremonia eucarística. Eu os venho a entregar ao meu Pai através desta cerimônia eucarística. Porque es el tiempo de la renovación. Porque é o tempo da renovação. De la confianza en Dios. Da confiança em Deus. Y del establecimiento de la fe. E do estabelecimento da fé. Que harán despertar en ustedes. Que fará despertar em vocês os talentos que eu lhes coloquei em seus corações, que eu coloquei em seus corações por meio de minha palavra e de meu evangelho, por meio de minha palavra e de meu evangelho, para toda a humanidade, para toda a humanidade. Hoje estamos às portas da última cena, da última ceia. Estamos fuera de la casa de Dios. Estamos fuera de la casa de Dios. Pero bien próximos de su conciencia. Mas muito próximos de sua consciência. Para prepararnos. Para nos preparar. De una manera consciente y verdadera. De uma maneira consciente e verdadeira. Del gran milagro de amor. Do grande milagre de amor. Presente en la Eucaristía. Presente na Eucaristia. Y en la sangre de Cristo. E no sangue de Cristo. Hoje suas almas estão ante las puertas del templo de la adoración de Dios. Diante das portas do templo da adoração de Deus. Lugar en donde los ángeles, lugar onde os anjos e os santos viven en comunión eterna con el Padre celestial. Vivem em comunhão eterna com o Pai celestial. Hoy una llama de luz se enciende en sus corazones. Hoje uma chama de luz se acende em seus corações. Para permitir la elevación de la conciencia. Para permitir a elevação da consciência. Para aproximarse a nuestras dimensiones superiores. Para se aproximarem de nossas dimensões superiores. Dejar la superficialidad de estos tiempos. Deixar a superficialidade destes tempos. Y encontrar dentro de sí. E encontrarem dentro de si. Dentro de cada uno de ustedes lo verdadero. Dentro de cada um de vocês o verdadeiro. Por eso que hoy vengo aquí, compañeros. É por isso que hoje eu venho aqui, companheiros. Como el Señor de la Eucaristía. Como o Senhor da Eucaristia. Y como la Eucaristía misma. E como a Eucaristia mesma. Presente en la forma espiritual. Presente na forma espiritual. De la divinidad luminosa de Cristo. Da divindade luminosa de Cristo. En donde los dones de Dios se expanden al mundo. Onde os dons de Deus se expandem ao mundo. E as almas recebem a graça. E as almas recebem a graça. Da recuperação. Da recuperação. Da reabilitação. Da reabilitação. E da redenção. E da redenção. Como dignos filhos de Deus. Como dignos filhos de Deus. Para começar esta cerimônia. Para começar esta cerimônia. En donde nuevos postulantes, onde novos postulantes afirmarán en sus vidas la adoración a mi corazón eucarístico, afirmarão em suas vidas a adoração ao meu coração eucarístico, y recibirán e receberão sobre su pecho, sobre seu peito, el prendedor del Espíritu de Dios, o broche do Espírito de Deus, representado en el símbolo de esta orden. Representado no símbolo desta ordem. Para que a chama do Espírito Santo sempre se encienda em ustedes.
para que a chama do Espírito Santo sempre se acenda em vocês. Nos momentos mais difíceis e culminantes de suas vidas. Nos momentos mais difíceis e culminantes de suas vidas. Para que nos momentos de maior prova e tribulação. Para que nos momentos de maior prova e tribulação tenham a total confiança e a absoluta fé. Tenham a total confiança e absoluta fé. Que sempre me encontrarão presente na Eucaristia. Que sempre me encontrarão presentes na Eucaristia. Ante la faz sagrada de Deus. Diante da face sagrada de Deus. Que se entrega a seu povo. Que se entrega a seu povo. Em amor incondicional e em espírito. Em amor incondicional e em espírito. Por isso, companheiros. Por isso, companheiros. Alegrem seus corações neste dia de renovação. Alegrem seus corações neste dia de renovação. Para que consagrados por el Espíritu. Para que consagrados pelo Espírito. E a divindade eucarística de Cristo. E a divindade eucarística de Cristo. En el día jueves, en el día de mañana. No dia de quinta-feira, no dia de amanhã. Entrem no templo de la adoración de Dios. Entrem no templo da adoração de Deus. Para celebrar por el mundo y la humanidad. Para celebrar pelo mundo e pela humanidade. A Sagrada Eucaristia. A Sagrada Eucaristia. La institución del legado divino de Dios en la humanidad y el planeta. A instituição do legado divino de Deus na humanidade e no planeta. Preciosamente. Preciosamente. Presentes en el arca de la Santa Alianza. Presentes na arca da Santa Aliança. Maestro pide dos menorá. O mestre pede duas menorá. E ante as portas do reino de Deus. E diante das portas do reino de Deus. Nos elevaremos em espírito. Nos elevaremos em espírito. Para esta sagrada ceremonia. Para esta sagrada cerimônia. En donde el Espíritu Santo los impulsará. Quando o Espírito Santo os impulsionará. A vivir de una forma incansable e inmediata. A viverem de uma forma incansável e imediata. La adoración. A adoração. Al cuerpo eucarístico de su maestro y señor. Ao corpo eucarístico de seu mestre e senhor. Ponemos de pie. Nos colocamos em pé. Las madres que están encargadas de los postulantes pueden venir aquí. As madres que estão encarregadas dos postulantes podem vir até aqui. Señor del universo y de la tierra. Señor del universo y de la tierra. Fuente y principio de todo el origen. Fonte y principio de toda origen. Ante las puertas de tu templo. Diante das portas de teu templo. Por medio de la gracia del corazón de tu hijo. Por medio da graça do coração de teu filho. Enciende en las almas. Acende nas almas. El propósito de tu amor. O propósito de teu amor. Presente. Presente. Vivo. Vivo e eterno. E eterno. Em la Eucaristia. Na Eucaristia. Amém. Amém.
Bautiza a las almas con tu espíritu. Batiza as almas com teu espírito. E renova com tua luz. E renova com tua luz. Todo o que tu tocas. Tudo aquilo que tocares. Amém. Amém. Unge con tu divinidad, Señor. Unge con tu divinidad, Señor. A los que precisan de cura. Aqueles que precisam de cura. De amor. De amor. Y de perdón. Y de perdón. Que así sea. Que así sea. Llegó el momento para la humanidad de reverenciar conscientemente a Dios. Llegó el momento para la humanidad de reverenciar inconscientemente a Dios. ¿Y para qué en estos segundos que pasarán? ¿Y para qué en estos segundos que pasarán? La gracia divina. La gracia divina. La fuente insondable de la misericordia. La fuente insondable de la misericordia. En la presencia eucarística y viva del Hijo de Dios. En la presencia eucarística y viva del Filho de Dios. Se irradia al mundo. Se irradia para el mundo. Y a los que más lo necesitan. Y los que más lo necesitan. Nos arrodillamos. Nos ajoelhamos. A pedido de nuestro Señor, a pedido de nuestro Señor, realizaremos una adoración, realizaremos una adoración mundial, mundial, para que los códigos de vida de Cristo, para que os códigos de vida de Cristo, el universo eterno de su amor, universo eterno de seu amor, llegue al mundo entero, lleguen al mundo entero, los cinco continentes, aos cinco continentes, y a todas las naciones, y a todas las naciones. En ofrenda nos postramos ante el Padre Celestial. En ofrenda nos postramos diante del Pai Celestial. Y agradecemos por su presencia en este lugar. Y agradecemos por su presencia en este lugar. Escucharemos el instrumental de Pater Noster. Escucharemos el instrumental de Pater Noster. Para que los ángeles del universo. Para que os anjos do universo, por meio desta adoração, por meio desta adoração, elevem ao céu, elevem ao céu, as súplicas de los hijos del Padre, as súplicas do Filho do Pai. Cada um de nosotros en este momento hace su oferta. Cada um de nós neste momento fará sua oferta. Ante el eucarístico corazón de Jesús. Diante del eucarístico corazón de Jesús.
el cuerpo glorioso y divino de nuestro Señor Jesucristo. O corpo glorioso y divino de nuestro Señor Jesucristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Mientras los cielos se abren, en cuanto el cielo se abre, pidamos a Dios, pedamos a Dios por la redención de la humanidad, por la redención de la humanidad y el perdón de todas las faltas cometidas y el perdón de todas las faltas cometidas a través de los méritos alcanzados, a través de los méritos alcanzados por el eucarístico corazón de Jesús. Pelo eucarístico coração de Jesus. Desde su nacimiento, desde seu nascimento, hasta su ascensión a los cielos. Até sua ascensão aos céus. Meu Deus, eu creio em ti. Eu te adoro. Eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Meu Deus, eu creio em ti. Eu te adoro, eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam y no te aman. Una vez más. Meu Deus, eu creio em ti. Eu te adoro, eu te espero e eu te amo e te peço perdão pelos que não creem em ti, não te adoram, não te esperam e não te amam. Amém. Reverenciamos. Reverenciamos. E agradecemos. E agradecemos. Y vamos a comenzar a escuchar como ofrenda. Y vamos a comenzar a escuchar como ofrenda. El Pater Noster cantado. El Pater Noster cantado. Ante la presencia de nuestro Señor y ainda diante da presença de nosso Senhor, vamos proceder respondendo a su pedido, respondendo ao seu pedido, a la consagración, a consagração de los que se postularon como adoradores, daqueles que se postularam como adoradores e hicieron la experiencia en los últimos 6 meses, e fizeram a experiência nos últimos 6 meses. Después de esta consagración, após esta consagração, vamos a proceder. Vamos proceder junto a nuestro Señor, junto ao nosso Senhor, para celebrar la consagración de la Eucaristía, a consagração da Eucaristia. Quotidiano da nobis odie.
E juntos vamos agradecer a Jesus. E juntos vamos agradecer a Jesus. Pai Celestial, que a todos conduzes, aceita nossa oferta, te entrega a ti. Guia-nos pelo caminho do amor, para que tua vontade seja feita. Amém. Queridos compañeros, ahora adoradores de mi eucarístico corazón, que el Padre Celestial los bendiga, que el Pai Celestial os abençoe, en el compromiso de esta sagrada tarea, que a través de la adoración, el corazón eucarístico del Hijo de Dios, al corazón eucarístico del Filho de Dios, y por medio de sus ejercicios, pueda descender a la tierra, al reino de Dios, Os bendigo en el nombre del Padre, del Hijo y del Espíritu Santo. Amén. Pueden ir en paz. E agora? E agora? Chegamos ao mais importante momento. Aqueles que puderem se ponham de rodillas. Aqueles que puderem se coloquem de joelhos. Y hoy se vuelve a revivir el sacrificio del Cordero. Y hoy volta a ser revivido el sacrificio del Cordero. Y Él expresa el amor. Él expresa el amor que tiene por sus hijos. Que tiene por sus hijos. Tomen y coman todos de Él. Tomen y coman todos de Él. Porque este es mi cuerpo. Porque este é meu corpo, que se entrega aos homens, que se entrega aos homens para o perdão de los pecados, para o perdão dos pecados. Te adoramos, Senhor, e te bendecimos. Te adoramos, Senhor, e te bendecimos. Tomen y beban todos de él. Tomen y beban todos de él. Porque este es el cáliz de mi sangre. Porque este es el cáliz de mi sangre. Que es derramado por su Señor. Que es derramado por su Señor. Para la remisión de las faltas. Para remisión de las faltas. Hagan esto en mi memoria. Façam isso em minha memória. Pai nosso que estás no céu, santificado seja vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação,
mas livrai-nos do mal. Amém. Este é o corpo e a sangue de Cristo. Este é o corpo e o sangue de Cristo. Bem-aventurados. Bem-aventurados. Os que são chamados a servir-se deste sacramento. Aqueles que são chamados a servirem-se deste sacramento. Para poder entrar assim à sua igreja celestial. Para poder entrar assim à sua igreja celestial. Amém. Amém. Hoje me entrego na forma luminosa da Eucaristia. Hoje me entrego na forma luminosa da Eucaristia. Para que as almas me possam reconhecer neste tempo crucial. Para que as almas possam me reconhecer neste tempo crucial. De que em verdade estou presente e vivo na Eucaristia. De que em verdade estou presente e vivo na Eucaristia. E cada vez que ingresso a vocês. E cada vez que ingresso em vocês. Vocês comungam de Deus. Vocês comungam de Deus. E comungam de meu amor. E comungam de meu amor. Para viver seu tempo de redenção e de conversão. Para viver seu tempo de redenção e de conversão. Em unidade. Em unidade. Ao Padre, ao Filho e ao Espírito Santo. Ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Por os méritos da paixão e morte de seu Senhor. Pelos méritos da paixão e morte de seu Senhor. Nesta tarde de glória. Nesta tarde de glória. Já estão prontos. Já estão prontos para ingressar ao templo da adoração de Deus. Para ingressarem ao templo da adoração de Deus. No dia de amanhã, jueves. No dia de amanhã, quinta-feira. Para celebrar junto a seu Maestro e Senhor. Para celebrar junto de seu Mestre e Senhor. O maior testemunho de amor de todos os tempos. O maior testemunho de amor de todos os tempos. O legado. O legado de seu Redentor. De seu Redentor. Eu lhes dou a paz. Eu lhes dou a paz. Para que sejam a paz. Para que sejam a paz. Para que vivam na paz. Para que vivam na paz. Para que compartilhem a paz com seus semelhantes. Para que compartilhem a paz com seus semelhantes. E para que esta paz chegue ao mundo inteiro. E para que esta paz chegue ao mundo inteiro. Especialmente onde há muitos mais conflitos. Especialmente onde existem muitos mais conflitos. Bendiciendo ao mundo desde o horizonte de Deus. Abençoando o mundo do horizonte de Deus. Elevando minha mão. Elevando minha mão. Sobre toda a humanidade. Sobre toda a humanidade. Eu os bendigo. Eu os abençoo. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome do Padre, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Em nome da verdade e da justiça. Em nome da verdade e da justiça. Da compaixão e da divina graça. Da compaixão e da divina graça. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Se dará o saludo da paz. Dar-se-á uma saudação da paz. Lhes agradeço. Agradeço-lhes.